Luta. De um lado, PKL, Nex, Biguzeira, Safe e Hardzão. Contra a Godsent de Bartinho do Mal, Taco, o caldo de cana gelado, Lata, Lata, Lato e Felpeira. E o Lato, ou Lata, para os mais íntimos, aprontou a Force Kill. PKL avança, tromba com a Kombi e nem deu tempo de anotar a placa. Lato, fazendo a sua bang, P250, avassaladora, Nex, vai dar a cara e consegue pegar o Felpeira na passagem. 4 contra 4, Ezek varanda, Bartinho plantará C4. Eu pergunto, gente, temos torcedores aqui? Bem ou Godsent? Hardzão punido, mas não eliminado. 4 contra 4, jogo tenso, um duelo de titãs, muita baguncinha e muita diversão. Taquinho junto com Bartinho, avassaladores, e o Taco merenda, reboca, 2 cal de cana. Salve galera, de boa, somos aqui, está fortalecendo o canal novamente, está com novidades incríveis para vocês, mais códigos para vocês tentarem a sorte e conseguirem tentar retirar skin de graça. Não esqueça de utilizar os 3 códigos da descrição e aproveitar o site completo. Muitas skins de CSGO e variados jogos diferentes para vocês ganharem. Caso não tenha certo item, você pode fazer a troca no próprio site e resgatá-lo, ou também vender se caso queira. Tem vários modos de pagamento e depósito. Você sendo prêmio no site também, rapaziada, você terá diversos benefícios e mais vantagem. Soma Case, primeiro link na descrição. Volância. Pô, velho, desculpa, viu, gente? Daqui a pouco eu tô chamando o Casagrande pra vir comentar comigo, né? Diga lá, Tino. Lato, na trocação, PKL, 3 contra 4, vantagem do mecha da equipe terrorista. Safe, devolve, não permite que a Smoke passe pro site da B. E o Phelps gosta desse marote, hein, gente. O Phelps gosta de ser maroteiro, ele gosta de ser malandrinho, gatuno e ardiloso. Quase que o Nex matou o Safe. O Safe parecia um canguru perneta, passou na frente e tomou bala, irmão. Ué, passou na frente é Tami. 3-0 e o Bartim, concentrado e marcando o buraco. Gente, não sei se é perigoso, mas se vocês gostam de dar marcação no buraco, o Bartim sabe o que tá fazendo. Bartim do Mal, 2 contra 2. É o Wingman, é o braço direito. Round tenso do retake do Mal. E aí? Vou falar o que do Safe, irmão? E o Lato? Certo W, cobra o Necão. Ali tem o Safe, nós estamos elogiando e com certeza zicando também. É, faz parte. O narrador zica, a torcida apoia, a torcida me xinga e eu serei escorraçado na minha própria live. Desculpa. Peço perdão, mas é só ter fé no pai. Que o inimigo cai. 30 segundos. Bartim domina terreno, domina espaço. Falou, gente, pode vir parar, por favor. Cadê a C4? Passa pra mim. Passa pra mim, a marmitinha tá pesada. Passou. Limpou. Fatiou. Plantou. E o Biguzeira vai tentar interceptar o plant? Eu acho que não precisaria, porque tem tempo pra plantar a Godsent várias vezes. E não conseguiu. Taquinho na longa distância. Puxou a Alp. Marcando do bunker, no estilo porteiro do Enem. Tá parado, 4 contra 3, Bigu, PKL, Hardzão. Só um deles tem o Defuse Kit, o Dudu. Marcando a rotação com sabedoria. E muitos gritarão, Titi, convoca ele. É isso, é isso. Então é isso, perfeito, perfeito. Eps, eps, Lato. E vou te falar, viu? Aqui no mapa de favela, só será vencido pela ira. Pelo jeito, Forrest Gump é mato. 8-1, Safe. Cara, o time da Godsent tá indo muito bem, gente. Calma, do Mal. Ele só tem 10 anos. E vem o Safe na abertura. Ele é bom também. Safe busca o jogo. Eu curto a WP que busca jogo, viu, gente? E o Safe tem que ser corajoso. Bater no peito e fazer o estilo voz de galinha. Bota no alto. Bota no alto e me corta. Pra ele, Safe. Marcando um do gap da Smoke. Cobrado. Uma bala no peito pra causar pneumonia. Do Mal. 2 contra 2. Lato. Aplicando a trade. E o PKL que disparou um tiro na rampa. Pô, agora a gente vai entender que, rapaziada, vamos pra B, papai. Vamos pra B. Quem tem... tem medo. Vai pra B, tiozão. E o Taquinho... pra fechar o jogo? Pra fechar o round? Taco e PKL. Opa! E o Taquinho! É o piramarca da região do coqueiro. No top mid. E vem a bang. Pra quem vai dar a cara nessa bang? Ah, é pra bangar o varanda. E o Bartinho vai conseguir dominar. Não conseguiu dominar como deu a cara e deu-lhe no HS na cabeça do Nex. Biguzeira devolvendo aqui no meio da smoke. Também não é bobo, né, gente? Porra. O mais bobo aqui dá nó em fumaça. E em tempos de guerra, qualquer buraco é trincheira. 1 minuto e 5 no cronômetro. 10-1. Bigu! Com a sua M4 imponente. 4 contra 4. Eu sempre falo que a igualdade numérica é sempre boa pro TR, né? Porque nessa ocasião, com 4 jogadores, a PEN ou vai ter um lugar do mapa com uma defesa faltando, né?
ou vai ficar um buraco em alguma região do mapa, né? Então, complicado administrar isso. E temos o PKL ainda junto com o Bigu, com 22 de vida, o famoso The Walking Dead, do mal. Vai querer se varar a porta, vai pegar o Bigu. Taquinho deu uma série de uma leve encoxada ali, com todo o respeito do mal. PKL, boa pescada, uma arrastada de cima pra baixo, 10-1. Cara, a PEN tem um jogador a mais, acho que agora é o momento. A PEN precisa voltar a pontuar, pelo menos buscar uns 4 ou 5 pontos aí, pra que no próximo half não fique algo tão doloroso e tão arrastado. E o safe dentro do bombe de Alp, encurralado. Vai ter que jogar muito. O primeiro já foi. Lato nem clica. Felpeira devolve. O taco tá vivo. No scope. Nem precisou. E o Felpeira contra tudo e contra todos. Um exército. Eu posso chamá-lo de Felps Surfistinha, tá? Porque ele não tá dando. Ele tá distribuindo. E o Bartim troca. Felpeira. Ele... Que isso? Safe hardzão? Mais rápido que a entrega do iFood. E o Dudu no clutch. Welcome to the clutch. 3 contra 1. O primeiro veio. E o safe sacramenta. Tá bom? E claro, se você quiser colar no grupo do WhatsApp, você é sub do canal, você tem direito. Tá bom? Manda um sussurro pra mim aí, no Nanda Twitch, que a gente coloca lá. Tá bom? Te colocaremos com um pedestal. Tá? E o Hardzão punindo. E punido. Mais ou menos. PKL na devolução. Tem a Molotov. Pra muitos, a Motolov. Duas Motolov. E o Nex marotando no carro. Hardzão finalizado. Nex no sprayzinho transfer. Mais ou menos. Cara, o Nex me dá toque. Porque ele não tem adesivo na madeira dessa AK, velho. Puta que pariu. Nex. Inteligentíssimo. 2 contra 2. Do mal com a Scout. Pra ele, a Scout virou Alp, né? Se acertar o Nex ou se acertar o PKL... É kill, né? Se acertar um dos dois, vai ser eliminado. 40 segundos. Do mal avança aos pouquinhos. HS na cabeça. Rosé voar. E o PKL vai plantar C4 contra 2. 2 contra 1. Welcome to the clutch. PKL com 3 de vida. Vai ter que ser, cara, um gigante agressivo. Vai ter que fazer milagre. E o PKL... Ai. No DI, viu? Fiquem aí. Teremos a final também. O Jokerzinho também transmite outros campeonatos, tá? Se você quiser acabar seguindo o nosso canal, aqui você consome campeonatos. Narração, irmão. CSGO. Aqui é paixão, velho. Aqui é amor. Taquinho. Teitei. Quietinho. Um salve pro Dileira. 15-6. Um jogo tenso. Um jogo obrigado. Um jogo lá e cá. Senhor Amarelo. Lato. Marcando de dentro do bunker. A vantagem numérica é da Godsent. Do mal, KWP, pescado, receba! Rosé voar em francês, Erhalten em alemão, em russo, Pulsit, em mandarim, show dó. Papel e microfone na mão, é como um míssil, meu vício é fazer da narração um paraíso. E o Hardzão, no clutch do Lulinha, o 4 contra 1. Jokerzão, por que é o clutch do Lulinha? Só os safados saberão. 4 contra 1. Hardzão de AWP. Sem tempo. E sozinho. 4 contra 1, gente. Se ganhar, eu troco meu nome pra Janete BR. Só um minuto. Só um minuto. Calma aí que eu talvez possa ter falado... Não tem. 15 segundos. Eu já perdi meu nome alguma vez aqui? Equipe da God, tá? Nós temos aí uma kill pra cada lado. Pen Gaming trabalha com PKL, Hardzão, Nex, Biguzeira e Safe. Contra Godsend de Bartim, do mal, Lato, Taco e Felpeira. 0-0, primeiro half desse segundo mapa. É agora, hein? Lato de P250, Biguzeira estreifando. Bem curtinho só, ombreta. E já saiu quicando, saiu pranchando, saiu capotando. E a segunda kill veio de brinde, a terceira então nem se fala. Muitos HS e o Taquinho no clutch. 2 contra 1. 1 contra 1 com 1 de vida. 1 contra 1 com 1 de... Não tem tempo. MT. Vou usar seu cupom Joker? É mesmo? Como assim, o Prodigy? O que apareceu lá? É Joker normal, tá? J-O-K-E-R. Joker. Você colocou certo meu cupom? 1-0. E o Felpeira junto com o Nex. E não vem no sanduíche. Round pistolete. Que causou muito impacto. Causou efeito. E arrepiou a epiderme. Nex, não desiste. Verás que o filho teu não foge à luta.
3 contra 2 do mal. Marcando o finalzinho da Smoke. O Bigu tá com a famas. Caramba, o Gaut senti. Vem devolvendo um ponto importante, hein, gente. É aquele ponto que se a PEN perder, acaba armando a equipe terrorista. E o Taquinho distribui mais um. Cal de cana gelado. Cara, o Taquinho, ele... pra conduzir, assim, o pessoal, tá? Às vezes pessoas novas, tal. Tão acostumado só com estilo, né? É difícil, cara, quando você tá acostumado com estilo e muda pra outro. E se vira aí. Foda-se, se vira. E vem o Bartim de novo. Ah, que isso, Bartim, você tá fazendo? Que CSGO que é esse, mano? Bartim? Que isso? Safe na devolução. USPA 3. Uma besta enjaulada com ódio. E agora, Vicente... caiu na área. Campanaro. Às vezes alguém dando a volta pro Nip consegue surpreender um pouquinho mais, né? Talvez falte isso. Talvez falte isso. Mas, agora, Ezek pro bom site da B. Em que do mal já está muito debilitado. E o Lato partiu desse plano terrestre. Chamou! Jesus e Genésio, a Godsent mais perdida que azeitona na boca de Banguelo. 4-3 e temos uma retomada pro bom site da A. Entra na A, Cocô. E na A tava lacrada, hein? A de lacrado. Toma lá o safe. O safe tá bravo, viu? Hardzão nem se fala. Sprayzinho quase que conecta no segundo. Bartim com pouquíssima vida no clutch 5 contra 1. Hardzão. 5 contra 1. O Nex, silencioso e letal, com a sua M4 de biquinho. De biquinho, de biquinho, de beicinho. E vem o Taquinho de novo. Ezek por vontade da A. O Biguzera nem precisou do safe. Que na retomada pesca o segundo jogador. Explica. Uma boa pescada contra o Taco. 5 contra 3 do mal. Lato, Bartim, vou ter que trazer de volta. Temos o Hardzão também protegendo o safe. Vem a... olha a moto, olha a Motolob. No scope! E o suicídio do safe. Porque ele disse, Jokerzinho. 5 segundos, o Bartim vai encaixotar. A PEN tá muito bem na A, cara. Tá muito bem, mano. E isso aqui agora sim só vem pelo Xuxa também, né? Tá um pouco previsível. O Hardzão já tá com facilidade dos pixels ali. E consegue, com muita malemolência, fazer a Godsent pagar pedágio. Double kill pro Hard. C4 foi plantada e o clutch é iminente. 3 contra 1. 2 contra 1. E o Lato tá vivo. Contra a Safe e o Nex. Boa bala. 1x1. Os poucos aqui são loucos. E não vão. Fortíssimo para a equipe da Godsent. E temos ali, na verdade, a equipe da PEN, no caso. A Godsent jogará, cara, como pode, velho. E o Biguzeira, melhor ainda para ele, porque ele consegue farmar as kills de Mac 10, né, gente? Quanto mais kills de Mac 10, melhor. Você consegue aí ter um dinheiro a mais na sua conta bancária. Nex. Cara, essa AK do Nex me dá toque, gente. Vou conversar com ele no privado. Toda vez eu falo isso, né? O Nex, gente, ele tem uma AK com 3 adesivos. E falta um na madeira igual, velho. Puta que pariu. Eu olho pro Nex e me dá toque, velho. Não é o que você tá pensando. É o outro toque. Se fosse o que você tá pensando, tudo bem. Não tem problema, né, velho. Um cara másculo, um cara lindo, maravilhoso. Capricho, né. É um colírio da capricho. Mas olha, o cara tem 3 stickers, velho. Cola mais um ali, Nex. Puta que pariu. Olha, vamos fazer uma vaquinha, gente. De verdade, olha. Tem três stickers. Cola o quarto ali, velho. Na madeira, bicho. Porra. Lateira. O Bigu vai farmar, hein? Não farmou? Farmou mais ou menos. Ai, na última bala. E o Biguzeira? Bocado. Burstado. Eu falei, né, velho? Olha. Eu não sei. Mac 10 tem que ser louco. Tem que ser louco. Tem que ser estilo ET Bilu. Tem que ser igual. Olha lá, olha lá. Encaixotado. O Lato não tinha como sair dali, velho. Tava encaixotado. E o Biguzeira, velho? O Biguzeira acerta uma bala dos deuses. Teleguiada. Uma bala conectada com reflexo. Vou falar o que do Bigu, mano? Bigu era incrível. Insubstituível. Voraz. E o Bartim? Isolado. De fama. Se a gente virar, vou tirar uma foto de fio dental. Cara, eu juro que assim, eu queria, assim, tô pensando que eu na imagem, tá? Então, não sei, cara, o que eu penso, tá? E o safe? Encontra o Taquinho, que marotava ali até o limite dentro do bombe. Claro, conseguiu ficar até onde podia, que alguém iria avistá-lo. Ainda tentou surpreender, mas acabou sendo surpreendido. C4 plantada, e a Godsent inteligentemente vai guardar aqui as duas armas que restam para que possa fazer um armado no 15º e lutar contra os match points e os map points da PEN Gaming, que nesse mapa da inferno... Foi bem. MF é do Fergod na caverna Lincoln Lau. Oh, bons tempos.
Bons tempos, rapaziada. Bons tempos, bons tempos. Ah, temos tempos da brilhantina F. F, F, F. Felizmente. Saco. Felizmente, gente. Felizmente, as coisas acontecem. Ai, que pecado, que pecado, que pecado. Vocês contam comigo, depois vocês me lembram. 15 a 8 são 7 match points, necks. Na abertura, já pulindo o Phelps, que foi seco. Na verdade, desceu seco do Morando. E o Hartzão também não perdoa. Do mal, eliminado. Duas kills já ratificadas pra equipe da PEN. Meia bug do Hard. 5 contra 3, Lato, Taco e Bartim. Disputando vaga na grande final. Lembrando. Que temos, talvez, aí um terceiro mapa, né? Depende aí se a Godsend conseguirá trazer esse round de volta. O Lato tem defuse. Né? O Taco joga no Glass Cannon, que é a famosa AWP sem colete. E a Vertigo... Vocês não gostam muito da Vertigo, né, gente? Fala a verdade. Vocês não curtem muito a Vertigo, né? Eu tô ligado que vocês não gostam muito, não. Mas vai ser Vertigo se tivermos 7 match points. É, a situação não tá, tá muito complicada, né, gente? Tá muito complicado. O Taquinho foi bem. Dropou a C4. 48 segundos. Hardzão devolve. Taco, cego dos olhos. Taquinho. O Bartim tomou a bala que era pra ele. 4 contra 1. E sem respeito. No amarelo, do mal, com 1 de vida. Na verdade, tomou um dano, né? Um dano ali, foi com 99 de vida. PKL, ainda firme na posição. Pune o Taquinho, que foi pego na Troia. Eliminado. E o Hardzão não perdoa. PEN Gaming com as balinhas concentradas. Contra Bartim também, que foi cobrado rapidamente. Bom, plantaram a C4 pelo menos, né? A Godsent vai ter aí futuramente um round armado, pelo menos, né? Lato, Lato, double kill, triple kill, Felpeira, feras malignas, 1 a 1, Felps contra Hardzão, valoriza, clicou, soltou, Felps, foi, agora vai, 7 balas, e o Felps marotando, jogando na inteligência, Hardzão, insiste, clica, solta, não defusa, puxou a faca, Felps tá louco, maluco, deu tempo. Nossa, que round de pistol, velho. Oh, que round de pistol. Na moral, as costas deu uma travada gostosa hoje, viu? Ernestão, você imagina eu que tô aqui. Mas tamo aí, cara. As costas já tá gangrenada. E o Necão não quer saber de costas doendo, quer saber de jogadores sendo empilhados. Felpeira conseguiu tradar rapidamente. PKL dentro dos geradores. 3 contra 3. E temos a pontuação da C4 com o Bartim. Claro que o Felps com pouca vida foi rapidamente eliminado. Bartim de Galil na mão dele. Tornou-se AK-47. O Bartim sabe que tem alguém pela rampa. E ataca, né? Joker. Você foi condenado a homicídio guloso. Aquele que tem a intenção de mamar. Olha, Fabrício. Olha, é incrível, né? Que eu tenho que escutar uma coisa dessa de um cara que mora na minha cidade, né? O bom, né, Nonato? Que o pombão de direita nele encaixa melhor, né? Infelizmente. Incrível, né, Luke? É incrível, né? Esquentou, a gente chega, mano. Aqui esquentou, mano. Você acredita? E vamos pro 3x3. Hardzão. Um caçador de mentes. Um caçador de ilusões. E o Bartim Lato na devolução. 2 contra 1. Tudo nosso. Ou nada deles. Lato plantou pelo menos. E o plant dará a chance de mais um round armado. 3x3, Lato, sozinho, PKL com pouca vida, Pigu, os dois juntos, coladinhos, juntos e Shallow Now. O Latão, ele clicou ali, veio alguma coisa, clicou, Lato não tá vendo nada, soltou, Lato, inteligentemente, enlatados num segundo, e claro que Bigu consegue. Saudades, tá cold, saudades. Ah, Lukezão, pera, já vou te responder, tá, Luke? Já vi. Quer outra? Next, Bigu! Duas pedradas, duas sapatadas, Lato enfileirou! Clicou, não clicou, puxou Desert Eagle. 2 contra 1 e o Next... Ué, correu. Tá
eliminar. E o Lato foi eliminado, mas o que importa é ponto. A sua pessoa da primeira vez que entrei. Ok, achei meio foda-se pra galera que seguia. Ô, louco, mano. Mas agora vi que estava errado, você é fera, parabéns pelo trabalho. Fala, Antrax. Mano, na verdade, eu sempre falo pro pessoal que o meu ponto forte, que eu acho, pelo menos, é a trocação de ideia com vocês, mano. Né? Eu não sou pro player. Narrador? Ah, cara, eu nem me considero narrador. Vocês falam, mas assim... A gente narra jogo, mas eu não sei. Ah, narrador, narrador. Não, cara, sou de carne e osso igual a vocês. Então, assim, a nossa live tem que ter um direcionamento, né? Tem que ter uma direção. Então eu falo, mano, eu sou ruim. Eu malemar sei conversar aqui. Então o que eu tenho que fazer? É tentar, de alguma forma, ajudar a galera trocando uma ideia. Sei lá, sendo receptivo, né? Alguma coisa nesse sentido, né? No, eu acho que o mais legal é a parte humana do canal, né? Que a gente acaba... cultivando pessoas bacanas, né? Então o foco é esse, mano. É trocar uma ideia mesmo, deixar um dia um pouco mais leve, falar um pouquinho dos problemas, né? Tirar um pouco de anseio, falar um pouco, né? A intenção é essa, cara. Então, espero que ainda bem que você tenha mudado de opinião. Porque aqui, na verdade, não sou eu que sou assim. A galera que tá aqui, nossa comunidade, nos Larápios, é muito assim. Larápio, filho de Larápio, velho. E o Felpeira, que se cuide do 3 contra 1. E o PKL, indomável, feroz, insubstituível. Na verdade, o Nex, o Hardzão não tem dinheiro, mas o resto tem. Money que é good. Eles have. E o Nex na abertura, dentro do escanteio, PKL. O Smoke e o Nex fez abrindo pro alto. Necão, estreifa, fez o ombrinho, cobra do mal. Felps ainda vivo, juntamente com o Bartim. Vão dar a volta ao mundo? Se perder esse round é F... Ah, mas o jogo tá equilibrado, não tá? Não tá muito equilibrado aí no jogo? Eu acho que é difícil falar que é... Tá meio F pra algum lado. Vocês não acham? Não sei. Eu vejo um jogo bem equilibrado. Rasgado o Bigu, hein? Nem sabe de onde tomou, bicho. Biguzeira, Bartim. Em curta distância. Vem a Bang contra o Necão. Plantando a C4 30 segundos. 2x2, round importante, hein, pros dois lados. E o Felpeira marcando a retaguarda. E foi quase que eliminou o PKL. O Necão, vivo, vivaço. Nex, voraz. Gosto do Nex, hein. Nex, gente boa, bacana demais. Nex é um cara do bem. Ó, oh, deu pra ver o pezinho. Eu acho que vale a pena os dois e pegar o PKL, hein, rapaziada. Aí, o Felpeira foi bem, agora joga os dois. Aí, foi bem, olha. Cravou. Ele tentou trocar alguma kill e o Nex estava ligeiro, imaginando que o CT viria babando. No bom sentido? Fala, Nubão, como é que você tá? Hoje vai ter sorteio, Luquizão? Hoje nós teremos um sorteio do sub, tá? Hoje sim vai ter sorteio, tá bom? Se você quiser virar sub ou quiser renovar, ainda dá tempo, tá bom? Final do campeonato, sorteio mensal dos subs de uma skinzinha. Ó do Borogodó. Que claro, vale mais seu sub, né? Óbvio. Bartim, 2 contra 1. Bigu com 17. De vida. E o Safe não tem a AWP, que é a sua especialidade. O Bartim tem defuse, mas não tem utilitários. Safe. Motolove. Vai plantar. 2 contra 1. Bartim, será que ele vai? Ele tem dinheiro, né? Eu acho que dá, tem que ir, né, The Dark? Tem que ir. Você que joga casual, deve ter um feeling melhor. 10x8. Bartim. Cara, se tivesse uma granadinha, né, velho? Capa. Se tivesse uma granadinha, o Bartim, cara, pelo menos uma posição ele podia isolar e imaginar que ali não teria ninguém, né? Mas vai ter que ser na mira. Vai direto? Prosdon fake. Easy. E o Felpeira tá muito close, o senhor, meu chapa. E vai tentar apontar a sua maior vigarice. Mas hoje, o Jubileu acordou diferente. E o Lato de M4 silenciada. Eu falei M9. Que isso? Eu não sei por que eu falei M9. E o Save! Na dificuldade, na adversidade, fez barulho, pulou, queimou. E o pouco finalizou ali o Bigu, hein. E o Bigu acelera pra lá, acelera pra cá, faz barulho. Ué, cadê a arma? Não sei onde tá a arma não, irmão. Não sei onde não. Poucas ideias, não sei. Vem tranquilo, se afoba não. Felps já lenhou e finalizou. Não plantaram a C4, rapaziada. E a Pen Gaming, se não plantar... O Bartim dentro do bombe, vai fazer uma smoke ali pra conseguir fazer a passagem. E o Taco serviu de bait, hein? Taquinho segurou o spray. Taco e Lato gritam. Entra na... Olha o Lato, viu o pezinho? Ai, acertou varado. Não... 15 de vida pro PKL.
utilizando-se do colete de adamantio, bala alojada no joelho. A gente chama o manco, mas é aquela, quem nos protege não dorme, do mal, finalizou o Bigu. PKL ainda com pouca vida, safe com a Galhar. O Taco agora, o Taco tava na base TR, né? Claro, ele talvez tenha imaginado que o time da PEN já estava muito próximo ao bombsite da A, mas tinha muito tempo no cronômetro, né? Então ele foi ousado, às vezes agressivou de forma, confiou demais. A confiança elevada, excessiva, o puniu por ali. 14-9. 4 contra 4, hardzão. Todo mundo juntos e Shallow Now. Phelps tem que vir uma bang pra ele, não? Vem a bang, uma bang, duas bang, Phelpzera! Duas kills pra ele, dois HS. Um caçador de mentes e o safe pescado pelo Lato. Hardzão, 3 contra 1, 40 segundos. Vem pro clutch, só os tolos são tolerantes. E até o momento, a PEN Gaming prova e sente e sabe que madeira de dar em doido é Jequitibá. 14-9, 3 contra 1. PEN Gaming, clicou? Claro. Opa, o hardzão vai jogar. Um clica, outro vai. Ai, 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 ai. Clicou direto do mal. O Batim tem que dar o cover. PEN Gaming. Esse, né, Marcelo? Vou usar minha mochila do Seninha. Tá? Lato no rabo de arraia. Canela seca. Pra pôr no DVD. O Lato gritou, Jokerzinho. Agora eu se consagro. E por todos os ângulos, pune o primeiro jogador. 15-9. Phelps com pouca vida. Talvez fosse interessante trocar, né? O Phelps jogar fora essa AUG e pegar a WP do Lato, né? Cadê o Lato? O Lato nem quer. Não solta, não. O Lato... Que isso, Lato? Que isso, Lato? E o Phelps marotando no cimento. Do mal. Roubaram um banco na minha cidade e os caras usavam essa mochila aí. (Risos) 15-9. Nex com pouca vida. Spotado. Bartinho ainda pelo meio. 15-9. 3 contra 2. 3 kills do Lato. Carrega nós. Taquinho com a sua experiência. MD3, gente. Cara, 30 segundos. A PEN tem que decidir pra onde que vai. Parece que vai ser pra A, que é o caminho mais próximo ali, Naizinha. 20 segundos. Ou dá ou desce. A de bem-vindo? A de água? A de PEN? 3-2. Cobrado. Não, agora azedou. Eu estou presente. E nós temos a God Sent já rimando na minha lírica. Final! GG Easy!